Ai, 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 eu não canso de trabalhar, cara. Logo em véspera de ano novo, o meu chefe ainda quer que eu trabalhe essa noite. Ah, eu tô até triste, mas eu não sei o porquê que ele me mandou vir com essa roupa estranha aqui. Ele mandou pra eu vir com roupa clara. Aí eu falei, tá bom, chefe, pode deixar, eu vou vir com roupa clara. Mas é que tá, pra quê? Creio eu, né, que seja relacionada a algo do ano novo. Mas, sendo que eu vou passar o ano novo sozinho, eu não sei pra que ele pediu que eu vim com roupa clara. Eu, hein, meu chefe, tá ficando doido. Ai, que raiva! Ai, eu poderia estar tá passando. Eu poderia estar tá passando meu ano novo jogando. Ai, jogando meu Minecraftzinho lá em casa, assistindo filme do Minecraft. Ai, mas não! Eu tenho que vir trabalhar. Ai, que raiva. Tá, cadê ele? Chefe! Ah, oi! Você Oi, chegou! chefe! Você tá de branco também? É, tô de branco. Legal, né? É, o quê? É, mais ou menos, mas eu não entendi o porquê que você pediu pra eu vir de branco. Não, você vai entender daqui a pouco. Só precisamos esperar mais uma pessoa chegar. Cadê ele? Mais uma Ele já devia estar pessoa? chegando. Mais uma pessoa chegar. Que pessoa você tá esperando? Você vai adorar essa pessoa. Ai, não, tenho certeza que é o Conuro. Não, não é o Conoro, não. Aí, ele Não? chegou. Chegou? Quem é esse chefe? Era pra ser o novato. É você, novato? E aí, galera, hoje é dia de festa no Novo. Vamos fazer festa. É, vou fazer festa com a tua cara, porque você colocou aquele desenho. Não me segura, não! Calma, chefe! Não Calma, chefe! me Que segura, desenho? não! Peraí, que desenho? Chefe. O desenho que eu te falei, que o novato colocou lá e tudo mais. Que estou vendo. desenho? Que desenho, que desenho. Não se faça de sonso, não. Você disse que ia colocar. Eu vou É, pegar calma, ele, calma, tia. Eu vou pegar ele. calma, calma. Não precisa ficar agressivo pra cima da loira oxigenada. Ela tá aí quietinha, deixa Como ela. assim, loira oxigenada? Oxigenado é Faz mesmo, né? aqui, ó. Isso aqui é ano novo, prosperidade. Ano Ah, novo, cabelo prosperidade. novo. Mas parece mais cabelo velho. Se fosse cabelo velho, seria Ana Maria Braga. É mesmo, olha, você é a Ana Maria Braga, você tá parecendo ela. É a Iana Maria Braga. É, Yoda. Quer que eu te mostre isso aqui mesmo, chefe? É claro que eu mostro, Lourinha. Faz as apresentações. Vai querer rebolar também? Ah, eu acho que tem que rebolar quem tá com essa roupinha aqui, ó. É mesmo, é a carinha do chefe, olha, chefe. Olha a carinha de que gosta de rebolar. É, gosto de rebolar mesmo no salário de vocês que vai diminuindo a cada insulto que vocês fizerem. Mas foi ele, chefe. Foi ele que casou com você. É, Ó, você insultando junto. Exatamente, Nada. dia de iguais. Você Fica pode quieto, diminuir o meu, tem novato. que diminuir o dele. Ó, vocês dois fiquem quietos, porque quem tá com razão aqui sou eu. Ah, é o novato oxigenado aí, ó. Novato Ó, oxigenado, tá me ó pra zoando, ele. chefe? Menos 5% do salário dele. Quê? Eu tô zoando ele, não você, chefe. Ele tem um ponto, tá zoando você, não tô nem Tá aí. Você vendo, colocou o desenho branquinho? ali, você Tô merece essa zoando situação. direito do trabalhador e vou reclamar Quê? que esse trabalhador? cara Eu não tô te fica batendo por me causa do direito zoando. trabalhador, porque senão eu já teria dado um soco. Eu vou dar um soco nele, né? Não, chefe, aí ele vai poder tirar muito dinheiro de você, então não tente. Eu vou me Sossegue. segurar, Jamais, chefe. vou Pode dar. Você acha que eu queria fazer uma coisa dessas? Eu, chefe? pegar. Olha a Jamais. cara dele, chefe. É a cara de quem ia fazer Você fez? isso. Não, a cara desse aqui, ó. Que... Me respeita, Noah. Ô, para aí os dois. O quê? Você não Mas vai eu dar mal e ele pra são mim, não, tirar colega. seu salário. Se eu não Não desvio. se batam. Não se batam. Eu e ele Oi, somos oi. colega de trabalho. Eu posso bater nele, né? Não, aqui, Não, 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 não. Opa, foi quase, né? Tá, mas. Vamos se acalmar. É o seguinte, eu tenho uma surpresa pra vocês. Ai, que é, eu sei que a surpresa é eu e o novato passar a virada de ano aqui. E ainda mais o novato que mais eu tenho na minha vida. Oi, Mais ou menos isso. Olha, você tem razão, você vai passar a virada de ano com o novato, mas. Calma, deixa eu passar falar! em casa Deixa eu falar. jogando Minecraft. Deixa eu falar. Fala. Não A tô te gente. atrapalhando, chefe. Deixa eu falar, senão eu tiro seu salário. Fiquei quietinho. Obrigado. Enfim,
Como vocês deveriam completar uma carga horária aqui? Eu não sei como a matemática pediu pra vocês ficarem mais uma noite aqui. Ah. Aí, infelizmente, vocês vão ter que vir no ano novo. Porém, pra não parecer que eu sou uma pessoa ruim, eu vou passar o ano novo com vocês aqui na pizzaria. Sério que você vai passar o ano novo com a gente, chefe? Não, não. Na pizzaria não. No parque, desculpa. Eu sempre me erro. Mas eu vou passar com você mesmo. Nossa, o BG é falso. Assim, quando você vai embora, eu sempre falo. Graças a Deus, esse chefe. Que? Eu nunca falei isso. Você que falava. Falava que ia botar o terror no parque. Como é que ele saberia se ele, o turno dele é de manhã e você é de noite? Não, mas tá vendo? Ele tá mentindo, chefe. Você poderia demitir ele por causa que ele tá demitido. Então ele tá te zoando. Ih, trouxão. É o seguinte, vamos fazer o seguinte. Se vocês têm todas as raivas do mundo, vamos extravasar o fogo de artifício. Trouxe um pouco de foco pra você, pouco pra você e trouxe pouco pra mim. Feliz ano novo! Não explode muito, não! Por que não? Não sei, por causa... vai se alguém acha... Não, pode causar um incêndio aqui. Pode causar um incêndio. Só um assim, ó. Tá bom, um de cada vez, ó. Alguém parou na mata! Eu vou tirar o seu salário. É mesmo, ó. Eu que vou tirar o... Eu que vou tirar do seu salário, novato. Aqui, ó. Só pra jogar um ou dois. Parece que alguém não gosta de vários foguinhos. Os cachorrinhos não gostam, não pode. Olha o que esse novato tá fazendo, chefe. Vamos mais dois, três, tá de uma vez. Mas ainda nem é meia-noite. Um, dois, vai! Meu Deus, novato! Não é muito, não! Eu tive que ficar olhando lá pra cima pra ver se não ia cair nada pros lados. Vai saber se cai as faíscas dos fogos de artifício nas árvores. Aí pega fogo no parque. Tô pegando fogo ali, ó! Onde? Cadê? Mentira! Primeira trollada do ano. No, mas ainda nem é ano novo. Mas eu quero começar já a fiar. É a última trollada do ano. Esses fogos são só de uma cor. É. É? Não tem outra cor. É mesmo, né? O chefe nesse é pegou de uma cor. É mesmo, ele é daltônico. Eu sou chefe. De qualquer forma, só tem uma cor, eu tenho certeza. Você tá vendo verde e branco? Para isso. Ele tá vendo roxo e branco, chefe. Ele tá vendo roxo e branco mesmo, amigo. Olha isso. Tá aqui com os fogos de artifício, Novato. Eu tenho certeza que é vermelho. Acertou uma. É. Mas faltam duas. São três cores. É. Qual é a outra? Roxo e vermelho. Azul e vermelho, Novato. E branco. É a mesma coisa. Ainda tem branco. É, só não tem essa cor desse seu loiro oxigenado aí, ó. Roxo e azul é a mesma coisa. Roxo e azul é a mesma coisa. Pra daltônico é a mesma, enfim. Ai, mas chefinho, você vai passar a noite aqui inteira. Mas antes, eu tenho que mostrar uma coisa também bacana pra vocês. Vai soltar fogo do lado do vigia, vai queimar ele, eu vou dar risada. O quê? Você tem que mostrar. Vem cá. Desenho novo de ano novo! Desenhos novos de ano novo! Coloquei três que no Natal. Feliz ano novo do Foco Solitário. Que tal uns 10.000% de aumento? Claro, olha! Tá falando claro que não! Ô, Novato, vai sair daí? E aqui tem o desenho meu, chefe! Tem o meu de costa com os animatrônicos, o Fred, a Chica, o Fox e o Bunny. Olha isso! Pera aí, a galinha é casada com o urso? Você sabia, não? Na verdade eles não são. E tem isso aqui que eu não entendi muito bem, esse desenho aqui. Ah, tá, foi uma menininha. Ela e as duas amigas dela estavam... Dragonita e Fox Solitário. Ficou bom. Deve ser o chefe dançando com as amigas dele. Não, seu rato, eu vou tirar seu salário. Tá zoando com você, eu não ia deixar, chefe. Não, chefe, é brincadeira, chefe. Ah, cada zoação, 10% do salário aqui, retirado. Esse aqui ia ficar bom se não tivesse esse azulzinho aqui. Eita. Eita, olha a papa. Agora se tivesse você ia ficar pior ainda. Eita! Iam ter que procurar uma caneta amarela. Ia ter que procurar a caneta amarela pro cabelo. É o canetão amarelo. Marcador de texto. Marcador de texto. Cadê seu louro, José? Tá tinha de situação. Vamos pra sala só pra marcar o horário. Vamos lá, vamos. Tá, mas chefe, eu acho que. Chefe? O quê? Já falta. Falta menos de um minuto pra meia-noite. Menos de um minuto? Cadê? Contagem regressiva. Quem vai fazer contagem regressiva? Poderia ser você, né? Eu? Vigia. Você trabalha mais tempo aqui, ué. Ah, sim, pode ser. Mas aonde nós vamos explodir os fogos? Já te vi. Vamos. Que tal aqui? Você que decide. Que tal? Aqui na frente, então. Aqui na frente? É.
Tá bom, então. Eu pensei que você ia querer fazer perto da sua sala, mas... Ok. Eu não, vou fazer aqui na frente, aqui onde tá perto de todos os desenhos de todas as crianças que mandaram os desenhos e principalmente o desenho da chefinha. Como assim, principalmente? Por causa que é o melhor. É o melhor, tá certo. Tá. 10%, entendeu? Mas antes de acabar o ano, chefe, eu quero pedir pra o senhor me dar o último aumento do ano. Ah, tá bom, vou fazer o seguinte, vou ser generoso com os dois. Eu vou dar 15% de aumento pros dois, que tal? Eita, pronto! Amanhã já cancela o aumento. Que? Mentira. Como assim? Mentira. Porque é desse ano, ué. Não é do próximo ano. Ok. Então vamos comemorar. Tá aí chegando, hein? Quando eu falar no já, todo mundo solta os fogos de artifício. E vamos gritar feliz ano novo, ok? Vamos. Ok. Tá bom. Tá, deixa eu olhar aqui. É 4, 3, 5. Não, pera. 10, 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1 e feliz ano novo!